sou o Marcos Klein e estou de volta aqui ao canal da PigTars, hoje para falar do captador Utopia Neck. Hoje se encerra a trilogia Utopia de Mars e Utopia, já fiz o vídeo review do Utopia Bridge, do Middle, e agora vamos encerrar essa trilogia com Utopia Neck. E antes de dar detalhes, né, sobre esse captador, quero convocá-los aí para você que não é inscrito no canal, se inscreva no canal, clique no sininho, que você sempre será notificado aí dos vídeos novos aqui no canal da PigTars. Certo? E para você que já é inscrito aí, meu, muito obrigado. Sempre agradecendo aí, a audiência do canal está crescendo graças a vocês. Então é isso aí, galera. Vamos dar uma olhadinha aí no visual desse captador. Eu já mostrei em vídeos anteriores, mas estou pensando que esse vídeo, assim, se ninguém viu os outros, para dar uma olhadinha nesse, tem que estar bem completo. Então vamos lá, vamos dar uma olhada aí no visual dele, que é muito bonito. É, galera, eu gosto sempre de mostrar os detalhes desse captador, porque ele é um captador bonito. Além de ser bom, é bonito e eu não canso de olhar para eles. Essa série Utopia, realmente, a DiMarzio acertou na mosca. Para quem não viu os outros vídeos, a série Utopia foi lançada junto com a Ibanez nova aí do Steve Vai, a Pia. Aí vocês devem se perguntar o porquê tanto Pia, né? Porque a esposa do Steve Vai se chama Pia, então ele fez homenagem com a Steve Vai modelo Pia e o Zootopia. Então, realmente, o rapaz está in love até hoje. E, bom, e o visual deles, mostrando em detalhes aí para vocês verem, ele tem uma capa personalizada em estilo barroco, né? Cortada laser sobre uma camada dourada. A gente teve a oportunidade de conversar com o Larry DiMarzio e o Larry explicou pra gente que eles se basearam no visual nos trabalhos do Versace. Então é uma curiosidade aí que de repente muita gente não sabe, ele contou pra gente, não sei se ele falou em alguma entrevista. Então eles foram meio na linha do design do Versace. A gênese desse captador em matéria de som é o captador Evolution, que é um baita captador. Eles só mudaram algumas características. Eles adicionaram um pouquinho mais de grave e isso não quer dizer que vai embolar. O grave dele é muito definido porque ele está adicionado com os médios muito bem definidos também. Então essa conjunção de coisas faz com que o Utopia seja um captador muito definido. Ele é muito dinâmico. Sabe, dá para você tocar vários estilos, dá para você tocar mais limpo, dá para você tocar pesadaço. Então ele é esse range dele é muito bacana, né? No caso do captador Neck, especificamente, ele tem um pouquinho menos de saída. Então ele é um pouquinho mais limpo que o Bridge, que traz uma dinâmica legal quando você vai tocar com o Bridge pro Neck. Então fica assim, aquele grave bonitão, super definido, não fica over, né? Sabe, aquele excesso. Às vezes você tá tocando com muita distorção, o captador Neck, ele dá uma segurada muito legal e valoriza muito a parte grave e médio, deixando muito definido. Se você vai paletar rápido, se você vai fazer alguma coisa, sabe, tocar alguma coisa assim meio pá, vou dar um shred ali, ele define as notas muito bem. Bom, é importante dizer também que ele só está disponível em espaçamento F. E, bom, é uma ótima escolha aí para quem gosta de médios e graves bem definidos, tá? Como eu expliquei um pouquinho anteriormente. É ótimo no quesito de equilíbrio de frequências, ótimo para separação de bobinas também. Então ele trabalha muito bem com o médio aqui, né, com o middle, ou se tivesse outro no lugar, ele é um captador que ele se entrosa facilmente em separação de bobinas com outros tipos de captador. Importante dizer aí, quem não assistiu o meu review do captador no meio aqui, o middle, Utopia Middle, assista que eu fiz um som usando o middle com o neck, para vocês verem essa combinação com separação de bobina, como ele funciona muito bem.
E o modelo NEC Utopia é também uma ótima opção para a posição bridge, na ponte. Nota oficial que ele é um captador bem indicado para usar também na posição da ponte, se você quer um captador que não tenha tanta saída como tem o Utopia Bridge. Que o NEC, como eu expliquei aí, ele tem um pouquinho menos de saída que o Bridge, que cria um equilíbrio, uma versatilidade na guitarra muito legal. A parte de specs dele, vamos lá, a parte de specs. A fiação dele é de 4 condutores, imã cerâmico, a resistência de 12,68 kΩ e a saída em milivolts é de 315. E o ano dele é 2020, né? Foi lançado na NAM. Bom, e vamos à equalização do Utopia NEC. Ele tem 6,5 no grave, 5,5 no médio e 6,0 no agudo. Isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, do review aí Utopia NEC. Agora tem a trilogia aí, vocês podem assistir quando quiserem, né? Fiz o review do Bridge, do Middle e do NEC. São captadores muito bons, cada um tem a sua característica. Foi muito legal poder contar para vocês detalhes, né? Desde que eu peguei eles na NAM 2020, estava muito ansioso para fazer esse review para vocês, contar as minhas impressões e também os detalhes técnicos para vocês conhecerem bem esse set de captadores, que é realmente maravilhoso. Estou muito feliz e estou tocando em tudo que é lugar. Inclusive aí no The Noite aí, estamos de volta, vocês podem assistir aí eu tocando com esse set de captadores, com essa guitarra SGT ST Classic MK que eu peguei há pouco tempo. Realmente está tudo lindo, maravilhoso. E vocês sabem aqui que no Brasil, de março, é na P Guitars. Então, ó, acessem aí o site da P Guitars e vejam lá os produtos de março e já adquira o seu aí, tá? E é isso aí. Mais uma vez, se inscreva no canal, deixe seu like, clique no sininho. E meu muito obrigado a vocês que são inscritos aí no canal. O canal tá crescendo. Meu muito obrigado. E novamente aí desejo uma ótima semana a todos. E semana que vem estou de volta com mais algum review bacana para vocês. Meu grande abraço a todos e boa semana. Valeu!